Olá pessoal, meu bom dia, meu boa tarde, meu boa noite. Chegamos para mais um episódio deste canal, para mais um vídeo deste canal, vídeo de casas abandonadas. Lembrando a você que este canal ele grava vídeos de casas abandonadas, reflexões bíblicas e diversos. Não esquece também de ativar o sininho das notificações, porque assim você fazendo, você não vai perder nenhum conteúdo que este canal coloca na plataforma, porque o patrão lhe envia em primeira mão. Tá bom, pessoal? Vamos conferir? Aqui está, pessoal, essa casa abandonada. Ela é muito antiga. Eu não sei falar para você o tempo que essa casa tem, mas aproximadamente 70, de 70 anos para frente tem essa residência aqui. Tá bom, pessoal? Ela não está assim para dizer totalmente abandonada, porque ela não está em ruína, porque tem um cidadão, amigo meu, que é dono dessas terras e ele trabalha por aqui e preserva essa casa. Ela não está totalmente abandonada, mas digamos que sim, porque se não morar ninguém, estiver desabitada, consideramos como residência abandonada. Então deixo aqui mais este episódio para você. Vamos mostrar mais. Está, pessoal, uma bela calçada, por sinal tá, né, limpinha. Janelinha, tudo arrumadinha, tudo a bica, né? Para correr a água da chuva, para aproveitamento da água da chuva. E pessoal, que é feito o aproveitamento, né? Da água da chuva. Aqui tá essa cisterna, né? Reservatório de água, por sinal, muito bom. E aqui tá, né? Ele cultiva isso aqui, ele cuida, né? Mas não mora aqui. Aqui tá um tanque, né? Um tanque, um lavador de roupa. Um belo pé de juá, né? E um belo sol que você tá contemplando agora, aproximadamente é 2 e alguma coisa, né? 2 e pouquinho da tarde. Bom, pessoal, aqui está, ó. Um belo pé de pinha. E por aqui está a propriedade do nosso amigo. Não tem como entrar, né, porque está fechado, mas eu vou aqui pelo muro aqui, eu vou tentar mostrar um pouco, né? Subir aqui, pessoal, mostrar um pouco aqui. Está a área de serviço, né? Umzinha. Essa casa é muito boa, viu, pessoal? Muito boa, por sinal. Ele tem um belo de um fogão de carvão, pessoal. Tá bom, pessoal? Gostaram deste vídeo? A famosa palma, né? E eu vou falar sobre a palma porque eu já tenho comentado em outros vídeos. Bom, pessoal, vou encerrar aqui na frente da casa. Encerrar esse vídeo. Eu vim de outra gravação, pessoal, que eu fui gravar ali mais 2 vídeos. E você vai presenciar, você vai curtir, que está na, que eu vou colocar na plataforma. Gravei 2 vídeos vindo aqui nessa estrada aqui, ó. Bom, pessoal, e aqui é onde eu vou seguir para minha vila. Aqui é Sítio Barriguda, viu, pessoal? Sítio Barriguda, zona rural de Riacho das Almas.
pessoal, que maravilha esta boa casa. É uma boa casa, eu gostaria de mostrar por dentro. Se fosse uma oportunidade que o meu amigo estivesse aqui, nós mostraria por dentro, mas agora não é mais possível. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.